Estava eu andando aqui pela vila, quando percebi um cheiro muito ruim. Está vindo dessa casa. O cheiro está horrível, vou tentar descobrir o que é. Descobri. É a pucada que tá cagona. Ah, eu não posso fazer nada. Os banheiros aqui não têm ligação com esgoto. E aí eu tenho que ficar aguentando esse cheiro horrível. Então vamos construir um esgoto, tá mais do que na hora. 2000 anos depois. Pronto. Agora que construímos um sistema de esgoto gigante pra vila, não vai ter mais fedor. Quero ver, entra aí.